is the star. He's back. Eu sou Antônio Fanduli, sou mais conhecido por Toy Limpa Chão. Em 99 foi o primeiro campeonato africano que eu trabalhei, que foi a Afobat, que Angola organizou. O espetáculo que eu faço é para levantar o público. E muita gente pensa que eu estou a trabalhar aqui só para controlar o jogo, não. Meu adversário forte mesmo é o chão. And look at this. Eu sou a rapidez, daqui para ali, daí para aí. Até o próprio hábito nem dá conta que eu estou presente em campo. Só admira que o campo está seco. Os atletas do hábito estão na minha responsabilidade. Quem escorregar aí vão falar, não, culpado é o limpa-chão. Então, para não acontecer isso, tem que ser rápido e mais dinâmico. Meu objetivo no futuro é abrir uma empresa de limpeza e também poder preparar alguns homens para continuar com o meu trabalho, para diminuir um bocadinho da delinquência que é em Angola.